Você sabe dirigir? Você sabe dirigir esse negócio? Sei, mas tá sem a chave. Cadê a chave pra gente fazer o encerramento da TV Fla? E aí? Fui lá buscar aí. Fui lá buscar aí. O que foi aí? Vem dar uma volta, bora. Vem aqui, vem aqui. Bora, Ana, Renato. Rapidinho, rapidinho. Vem. Rapidinho, vem. Vai ser 2 segundos. Vem. Chama ele, Vem! Tá maluco, cara? Bora aí! Rapidinho! Me liguei, cara, já foi mais humilde. Pra fazer aquela parada daquele dia. Olha só, ah, é, ele mandou bem. Se fosse o pirata, você ia fazer. Ai, tomou! Viu? E aí, tomou. Bem feito. A gente vai fazer assim. Aí, dá com medo. A gente vai encerrar a TV Fla. Aí você vai falar, TV Fla de hoje vai ficando por aqui, a gente já tá indo embora, acabou o treino, do jeito que você quiser falar. E TV Fla, TV mais querida do Brasil. Só que você tem que lembrar que tá acabando o programa. Tá, entendi. Terça que vem tem mais. É. Estamos indo embora, valeu, um abraço. Então tá. Então a TV Fla de hoje vai ficando por aqui, mas que dia a gente se encontra? Terça-feira tem mais. Às 7 da noite, aqui na tela do Esporte Interativo. TV Fla... A melhor do Brasil. A mais querida. Ah, é. Às 8 da noite. Então vamos lá. É porque essa semana que é mais cedo, né? A mais querida do... Do Brasil. Tá, vai lá. 3, 2, 1. Então a TV Fla de hoje vai ficando por aqui, mas a gente já tem encontro marcado. Que dia? Terça-feira que vem tem mais. Às 8 da noite. TV Fla, a TV mais... Querida do Brasil. Tchau. Valeu. Tchau. Abraço. Fica com Deus. Tchau. Não, eu tô desesperado porque não tem porta, né, o negócio. Eu vou voar pra lá. Ei, motor! Cláudio! E aí, moleque? E aí, Guilherme, tá ali? Steph, tu vem correndo, Steph. Dá tchau pra ela, Steph. Dá tchau. Tchau, vou deixar ela aqui, senão ela fica com medo.